Muito boa tarde, começando mais um Radar ao vivo pelo sinal digital da TVE no teu tablet, celular ou computador. E no programa de hoje tu confere o projeto Casa de Mandrágora, um novo espaço cultural que vai ser inaugurado no bairro Menino Deus, aqui em Porto Alegre. Também vamos bater um papo com uma família que botou o pé na estrada e viaja de cidade em cidade cobrindo e participando de eventos culturais. Temos ainda o hard rock da banda Pleaser, que lançou recentemente o disco autoral One Night in Paradise, e é com o som dos rapazes que nós começamos o programa de hoje. Bora de som com eles. Projeto multidisciplinar para abarcar várias formas de expressões culturais. Essa é a proposta da Casa de Mandrágora, espaço que está abrindo essa semana no bairro Menino Deus, aqui em Porto Alegre, que é a dupla de idealizadores do projeto. E vou começar explicando justamente isso. Essa ideia de abarcar multidisciplinaridades ou o que exatamente, Rodrigo de Marcio, por favor, diga aí para nós. Tudo bem, Grilo? O espaço da Casa de Mandrágora é justamente uma locadora de filmes, um espaço multicultural para eventos, para exposições, uma cafeteria e também serviço de lan house. E dentro desse espaço cultural, múltiplas expressões e manifestações da arte, né? Então, desde clube do filme, lançamentos de livros, quadrinhos, videogame, também exposições de artes visuais, oficinas de fotografia, lomografia, literatura.
Então é isso, fazer um espaço de intercâmbio e de diálogo de artes. Bom, vocês dois envolvidos com arte e também com a divulgação desses materiais há um bom tempo, de onde surge a necessidade de criar um espaço com essas características? Por que e como construir isso? Tipo, a necessidade, a falta de um espaço como esse? Ou trazendo espaços parecidos para dentro do espaço de vocês, por favor, Yara. É um resultado da nossa carreira, né? Nós somos jornalistas, nós somos artistas, seja na música, seja na fotografia, nas artes visuais. E pela primeira vez a gente viu a oportunidade de ter um espaço para dialogar com essas nossas características de uma produção própria e comercializar também esses nossos produtos e produtos de amigos. É um espaço que era uma locadora de filmes sozinha e a gente viu que locadora de filmes também tem o seu charme e gostamos, locamos filmes, Rodrigo e eu, até hoje. E também gostamos de tomar café e também gostamos de conversar sobre tudo isso, falar sobre as nossas áreas de interesse. Então, por que não, já que tínhamos esse espaço, atualizar e criar tudo isso junto? Daí que vem a Casa de Mandrágora. Justamente também um pouco na pesquisa que eu realizei em cima de movimentos culturais, especialmente Mangue Beat, que é para ter uma cena cultural, um sistema de valorização de uma cena cultural rica, a gente acredita, que é importante a interlocução, né, entre artistas, intermediários culturais, entre as mídias, poder político, econômico e o público, em papéis intercambiáveis e que haja uma diversidade de manifestação para que tudo isso, então, ajude a ebulir, né, uma cena. Então, o papel da Mandrágora, da Casa de Mandrágora, é justamente ser um espaço fomentador desse epicentro de valorização de artes, de diálogo, de tolerância, de educação, gastronomia, etc. Bom, principalmente quando a gente fala assim, de um espaço para que essa coisa se articule, se movimente, é um espaço também como é que se pensa. Quando o Thomas falou, eu gosto de conversar sobre os processos, conversar com artistas, tipo, talvez não seja o tempo todo um espaço de exposição, de mostrar esses trabalhos, mas também muitas vezes um espaço para que as pessoas falem sobre seus processos, seus trabalhos, né? E também que criem lá dentro seus espaços, seus trabalhos, né? A nossa ideia é que lá, numa dessas nossas salas, sejam feitos cursos, cursos de desenho, cursos de fotografia, cursos de narrativa em literatura, para que também um público que não está tão acostumado nessa questão da produção cultural também se adeque ou entre em contato com essas formas de produção, né? Para encerrar, passa aí a partir de quando a Casa de Mandrágora está disponível à galera e onde, como, aquela coisa toda. Casa de Mandrágora está disponível para a galera no site www.casademandragora.com. Fica na rua Botafogo 349, no Menino Deus, próximo ali do Shopping Praia de Belo, uns 3 quadras. Tem uma referência ali, o Colégio Presidente Roosevelt. Aberta de segunda a segunda, a partir da 1 hora da tarde até as 10 da noite, com cafeteria, lan house, videolocador, espaço para cursos. E amanhã, sexta-feira, grande festança. Festança da Grossa. De lançamento. O bicho vai pegar. Com o DJ Pia, fazendo som para animar a nossa festa de lançamento. E com a exposição O Último Homem na Lua, do Antônio Augusto Bueno. E teremos também outras surpresas, teremos também uns pipoqueiros, teremos também um coquetel bacana, uma festinha. Passe lá para sacar com a galera. Não, aí tem que chegar lá para ver qual é que é a parada. Então estão todos convidados. Botafogo 349. Beleza, Yara, valeu, Rodrigo. A gente segue escutando um pouco mais de som da Playlist. Depois do intervalo tem mais coisa legal. Fica aí, tem um monte de coisa bacana com vocês. Come on, baby, let me do it for
I wanna feel buddy by my side, but my world is gonna shine.